Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? Tô chegando com mais um vídeo super especial nesse canal, mais um vídeo de unboxing. Galera, toda vez que eu falo de faroeste, meu coração bate mais acelerado. É meu gênero favorito ao lado do terror. Desde criança, pessoal, eu tenho uma paixão por faroeste, graças ao meu avô. Ele conhecia de tudo, os atores, os filmes, e fazia as conexões numa época boa, numa época bem distante dessa. Ele assistia três, quatro faroestes no cinema. Pessoal, era muito bom e eu me apaixonei por Faroeste desde então. E agora, as obras-primas do cinema acaba de lançar uma coleção sensacional que reúne quatro lendas do Faroeste. Sim, pessoal, esse aqui é o nome da nova coleção das obras-primas, lançado agora em julho nesse Digipack aqui, ó. Reúne quatro obras incríveis do gênero, aí, ó, protagonizadas por John Wayne, Robert Mitchum, James Coburn, Terence Hill. Além disso, temos outros astros aqui dentro: Henry Fonda, Kris Kristofferson, dirigido por diretores maravilhosos como Sam Peckinpah, por exemplo. Temos mais um filme de Sam Peckinpah aqui dentro para minha coleção. Nossa, eu não poderia estar mais feliz. Eu já fiz diversos vídeos mostrando minha coleção de faroeste. Todos vão estar aqui na descrição, os links. Eu já fiz um vídeo mostrando minha coleção do John Wayne, DVD. Pessoal, esse aqui é muito especial para mim. E vocês sabem onde vocês podem encontrar essa edição maravilhosa? Claro, na loja da Colecione Clássicos. Eu vou deixar o link da loja aqui na descrição. Depois do vídeo, clica aí no link, vai lá na loja, olha lá os lançamentos, o catálogo das obras-primas. Lá eles trabalham também com outros distribuidores também. Então é um site muito confiável para você fazer suas compras, chega direitinho, muito bem embalado. Já mostrei inúmeras vezes aqui no canal. Então, pessoal, façam suas compras para que essa coleção se torne um sucesso e que possamos ter um volume 2 em breve do Lendas do Faroeste, contemplando mais quatro astros aí, incríveis do gênero. Então, pessoal, enquanto eu vou tirando aqui do lacre, eu vou fazer um corte cirúrgico aqui, ó. Vai deixando o like embaixo, isso é muito importante para o vídeo ser entregue para mais pessoas. E já vai se inscrevendo no canal, porque tem muita coisa bacana que chegou aí, ó. E vai nos próximos dias vai ter muitos unboxings feras. Pronto, pessoal, fiz aqui um corte estratégico, com muito cuidado para não estragar aqui a edição. Ó. Pessoal, agora eu vou virar a câmera aqui para a mesa para a gente conferir todos os detalhes minuciosos dessa edição maravilhosa, beleza? Pronto, pessoal, câmera virada para a mesa, a gente vai conhecer agora todos os detalhes da edição. Vamos começar mostrando aqui a parte de baixo aqui da capinha. Olha só os quatro nomes aqui das estrelas que estrelam aqui esse primeiro volume dessa coleção, que eu tenho certeza que tem tudo para ser um grande sucesso de vendas junto com o público. Pessoal aí gosta muito de faroeste, cara. Eu amo faroeste, para falar a verdade. E olha só os detalhes aqui, pessoal, da luva. Como se fosse aqui um cartaz de procurado. Pessoal, essas cores aqui são muito bonitas. O gênero é maravilhoso. Aqui a lombada, galera, ó, Lendas do Faroeste. Esse formato incrível aqui, o Digipack. Pessoal, eu sempre falo aqui nos vídeos, esse formato aqui é muito charmoso. Eu gosto mais desse formato de Digipack. Vocês vão ver o charme dele, a beleza, quando eu abrir isso aqui. Aqui é a parte de trás que a gente já conhece aqui do padrão das edições das obras-primas, a apresentação aqui dos filmes, os detalhes. No disco 1 eles trouxeram Pat Garrett, Billy the Kid. Pessoal, isso aqui foi uma surpresa enorme quando eu li que tinha esse filme na edição, porque esse aqui é um dos maiores clássicos do Peckinpah. É um faroeste, uma obra-prima aí, ó. Foi lançado em 1973, colorido. Ele tem 121 minutos. E aqui as opções de áudio é inglês 2.0 no original e as legendas em português e inglês. Caminho Fatal fecha aqui o disco 1. É um filme de 42 do John Wayne, galera. Mais um filme do John Wayne para minha coleção. Olha só, ele é preto e branco de 82 minutos. E o áudio aqui temos a opção de inglês 2.0, que é o original, e as legendas de português e inglês. Aí no disco 2, galera, temos o único filme com opção de dublagem aqui, é O Meu Nome é Ninguém. Esse clássico imortal, atemporal aí, ó, com o Henry Fonda, com o Terence Hill. Pessoal, esse filme aqui é uma espécie de filme testamento, uma homenagem ao gênero, a partir de uma ideia do Sérgio Leone. Tem uma trilha sonora do Ennio Morricone belíssima, galera, chiclete mesmo, você vai ficar, ó, ouvindo e cantarolando por muitos dias. Olha só, foi lançado em 73 com 115 minutos. Vocês podem ver tanto em inglês 2.0 ou português dublado, e as legendas português e inglês, que não tem o áudio italiano. E Armado Até os Dentes fecha, que é a coleção, fecha o disco 2. É um filme com Robert Mitchum, preto e branco, lançado em 55 nos Estados Unidos, é de 83 minutos. As opções só tem o áudio 2.0 no original e português e inglês de legendas. Os extras, pessoal, temos Desconstruindo Pat Billy e o Kris Kristofferson e a trilha original de Pat Garrett, Billy the Kid. Então, duas trilhas sonoras aí, aliás, dois materiais extras dedicados aqui ao Pat Garrett. Eu senti um pouco uma falta, cara, de ter extras aqui do Meu Nome é Ninguém. Pensei que valia muito a pena, mas tá valendo demais, cara. Tá valendo muito a pena vocês adquirirem esse box aqui, sensacional. Pensa,
Cara, o valor é ínfimo perto da qualidade dos filmes que tem aqui. A qualidade, pessoal, de áudio e imagem que a gente sempre espera nas edições das obras-primas. Tem cards, tem muita coisa legal que a gente vai descobrir agora, quer ver? Olha só, vamos tirar do Digipack? Olha só o formatinho charmoso que são essas edições. A parte de trás, olha só, eles colocaram aqui os diretores, aqui o grande Sam Peckinpah. Tem até uma homenagem dentro do filme Meu Nome é Ninguém pra ele, tem uma lápide lá com o nome dele. Olha lá, o diretor de Pat Garrett. O Tonino Valério, pessoal, diretor de Meu Nome é Ninguém. Ele dirigiu também O Dia de Ira com o Lee Van Cleef. Eu vi também esse ano. Ó, William McGann, o diretor de Caminho Fatal. E o Richard Wilson, diretor de Armado Até os Dentes. A parte de cá, olha lá, pessoal. Claro que tinha que ser as estrelas do show, né, pessoal? Ó, James Coburn, de Pat Garrett. John Wayne, Caminho Fatal. Aqui o glorioso Robert Mitchum, Armado Até os Dentes. E por fim, essa figuraça aqui, o Terence Hill, Meu Nome é Ninguém. Que felicidade poder ter mais um filme do Terence Hill em minha coleção. As Obras Primas já lançou aquela maravilhosa e obrigatória coleção do Bud Spencer e do Terence Hill, né, galera? Ó, a parte de trás inteirinha aqui do Digipack. Olha que espetáculo isso aqui. Cada detalhe muito bem pensado. Agora, pessoal, rufem os tambores. Olha isso aqui, galera, a parte de dentro. Esse aqui é um Digipack que eu falei, galera. Aqui o bolsinho lateral, os cards ficam acomodados aqui dentro. Tem 4 cards aqui, ó. Essas representações dos pôsteres originais da época. O papel cartão é extremamente... Olha só, a gramatura é altíssima, pessoal. Nem dá pra dobrar esses cartões. Olha só que espetáculo. Esse aqui é um mimo super colecionável. Olha só, um cartaz mais belo que o outro, pessoal. Olha isso aqui, esse aqui é um dos cartazes mais icônicos. Olha lá, Henry Fonda, Terence Hill, Sérgio Leone apresenta Meu Nome é Ninguém. Que espetáculo, galera. Olha só, olha isso aqui do Pat Garrett, galera. Nossa, mais um clássico do Sam Peckinpah para minha coleção. Eu adoro esse diretor. E essa aqui, pessoal, é uma obra-prima que eu vou ter o maior prazer de rever aqui a partir dessa edição com qualidade, que eu já vi tem muito tempo. E esse aqui é um filme do John Wayne que eu vou descobrir a partir dessa edição. Um filme de 41, pessoal. Pensa, um John Wayne bem mais novo. Vai ser uma experiência bem legal e interessante aí. Vou tirar aqui para vocês verem as impressões do disco bem de pertinho. Vamos focar aqui. Olha lá, pessoal. Olha a textura do disco, como se fosse um papel envelhecido, né, galera? Olha só o tanto que as obras-primas pensam em cada detalhe. Ó, a impressão do disco 1. Cara, rapaz, essa edição tá muito fera. E aqui abertinho, olha só. Ah, isso aqui eu acho que é uma imagem do Meu Nome é Ninguém, quando o personagem do Henry Fonda vai enfrentar os 150 bandidos lá. Olha só que espetáculo. Rapaz do céu, olha que imagem interna. Nossa senhora, eu amo Faroeste. Pessoal, essa edição tá imperdível. Vocês vão encontrar lá na loja da Colecione Clássicos, disponível, pronta entrega. É um lançamento que foi agora de julho. Pessoal, não deixe essa oportunidade passar. Quem ama Faroeste, quem gosta, compra, indica para os seus amigos, porque isso aqui vale a pena demais, para a gente se divertir muito vendo esses filmes. Isso aqui é nostalgia pura, galera. E aí, meus amigos, o que vocês acharam dessa edição sensacional? Pessoal, para quem gosta de Faroeste, essa edição precisa estar na sua prateleira, você precisa ter isso aqui na coleção e se deliciar com os filmes, com os extras. Pessoal, o que é isso, cara? Divulga isso aqui, divulga essa coleção para seus amigos que gostam de Faroeste. Tem muitos grupos de colecionismo nas redes sociais, no Facebook, de colecionadores de Faroeste. Isso aqui é muito importante, ó, todo mundo ter ciência desses lançamentos, que eles possam adquirir essas coleções, se tornarem sucesso. Porque eu tenho certeza que pode pintar aí muito mais Faroeste para as nossas coleções em breve. Aí, ó. Então, obras-primas do cinema, vocês estão de parabéns. Eu amei essa coleção, completamente espetacular. Nossa, que aquisição sensacional. Pessoal, já vou correr pro Blu-ray, vou assistir algum filme hoje, porque essa edição aqui é espetacular, cara. Que demais. Pessoal, se vocês gostaram do vídeo, deixa o like. Não se esqueçam de se inscrever no canal, porque tem muita coisa bacana nos próximos dias. E não deixem de conferir o site da Colecione Clássicos, isso é mais importante ainda. Pessoal, vou ficando por aqui. Vamos continuar esses vídeos aqui abaixo nos comentários. Nos vemos amanhã no próximo vídeo.